Ricardo Strauss, esta praça aqui do Colégio Marista, bem ao lado do Colégio Marista, aqui na área central, ligada ao bairro Pio Correia, aconteceu também um acidente de trânsito no final de semana. Este acidente começou com a informação da polícia de que um rapaz estava dirigindo um veículo em alta velocidade e fazendo zigue-zague nas proximidades do terminal da Próspera. A polícia foi até lá, até preocupada, porque havia uma grande concentração de pessoas ali no terminal e no entorno. E descobriu que o motorista havia colidido aqui no Pio Correia, bem perto do Marista, bem perto da praça, com um poste. Ele perdeu o controle e veio colidir em um poste de iluminação pública aqui no local. Por sorte, ninguém se feriu, além do motorista, que apresentou algumas escoriações. Os policiais militares, eles encontraram o condutor bastante desorientado e em visível estado de embriaguez alcoólica, razão pela qual ele foi submetido ao teste do bafômetro e constatou que ele havia ingerido muito álcool, havia bebido demais, este motorista. Ele foi preso em flagrante, a multa de quase R$3.000, e acontece que, além da multa, o proprietário do veículo, ele pode ter a sua carteira de habilitação suspensa por até 12 meses, sem contar com as custas processuais relativas ao processo, crime, a que ele, no caso, agora já está respondendo. Portanto, mais um acidente. Ainda bem que uma tragédia foi evitada pela atuação da polícia, porque ele acabou colidindo com um poste. Ele estava muito bêbado, já havia evitado bater pessoas ali na Próspera e também bater pessoas aqui, porque essa praça fica muito movimentada nas noites aí do final de semana. As imagens são de Jean Kleber, eu sou Beto Silva para a RTV Criciúma.